Hello everyone, we're live again for the last presentation of the day. We, on behalf of the organizing committee, are thankful to your supporting on this event, okay? We are live with Professor Albanese for this lecture. He is a full professor at the Federal University of Ceará. He was one of the founders of the Brazilian Society of Plant Physiology. He works with plant physiology with emphasis of the photosynthesis efficiency mediated by redox metabolism, photorespiration, and nitrogen assimilation under abiotic stress conditions. Professor Albanese, good night. I want to remind this presentation will be in Portuguese. A partir desse momento, a gente vai falar em português, a apresentação será em português, ok? As questões serão colocadas no final, através da aba de comentários, e a gente pode iniciar a sua apresentação. Ok, professor? A palavra é sua. Ok, Márcio. Thank you. Thank you, everyone. Eu irei falar em português mesmo, para facilitar um pouco o desenrolar. Ok? Então, o nosso tema, como está postado, e nós temos que, vamos tentar responder uma pergunta, que é a própria pergunta que está, né? Como a assimilação de nitrogênio pode melhorar a eficiência fotossintética numa condição de excesso de energia, numa condição de fotoinibição, no caso, induzida por excesso de luz, ok? Essa é a questão central. E para responder essa questão central, nós vamos distribuir a nossa apresentação em 4 tópicos. Nós vamos fazer uma rápida introdução na parte básica da assimilação do nitrogênio, tanto o nitrogênio primário, quanto o nitrogênio velho, que é o nitrogênio da reciclagem, e relacionar com a sua importância para a fotossíntese, né? É só lembrando, coloquei aqui já de mão, né, que existe uma relação aproximada nas folhas que para cada 20 carbonos assimilados ocorre a assimilação de um átomo de nitrogênio. Então, você tem bastante carbono para cada nitrogênio. Então, em seguida, nós vamos mostrar uma perspectiva holística, né, para a questão do excesso de energia no cloroplasto. Né? Em seguida, nós vamos falar da assimilação de nitrogênio como um processo central para a integração de fotossíntese, fotoaspiração e respiração. E, finalmente, nós vamos, de fato, responder a pergunta através de um estudo de caso. Aqui eu vou passar rapidinho, né, porque até é do Bucana, é uma coisa básica, a assimilação primária do nitrato e da amônia, né, ela pode ocorrer nas raízes, né? Mas em muitas espécies, principalmente espécies de ciclo curto, esse nitrato migra através do xilema e ele é reduzido no citosol, como nós vamos ver mais detalhe, formando nitrito. Esse nitrito penetra no cloroplasto, onde ele vai ser reduzido a amônio e amônio vai ser assimilado em aminoácidos. Aqui uma visão um pouco diferente, mostrando que esse processo, né, já desde a entrada do nitrato na célula, a partir das raízes, né, existe gasto de energia, né, devido às ATPases. Esse nitrato, uma vez absorvido nas raízes ou nas folhas, né, no caso aqui ele está numa célula do mesófilo, ele consome NADH para a atividade de redutase nitrato. Esse nitrito, como eu falei, ele penetra no cloroplasto e ele sofre uma redução por 4 elétrons através da enzima nitrito-redutase, onde a ferredoxina é o cofator, né, doando esses 4 elétrons, que equivale a 7 ATPs. Né? Essa amônia é assimilada no cloroplasto pela via GS-Golgati, que também consome... que essa reação, o GAT, consome ferredoxina. Então, em equivalente de ATP, você percebe que a assimilação primária do nitrato e os processos subsequentes, né,
são bastante consumidores de energia. A enzima marca-passo desse processo todo é a nitrato redutase, né? E ela é uma enzima altamente regulada por muitos fatores metabólicos e fatores ambientais. Essa enzima, ela tem uma estrutura complexa, né? Ela tem componentes como molibdênio, com FAD, né? Com grupo M, e ela opera numa espécie de ciclo de elétrons, é como se fosse uma mini cadeia de elétrons, onde esses elétrons são inicialmente transferidos pelo NADH, que é o mais comum, pode ser pelo NADPH também, né, para o FAD, né, para o grupo prostético. Esse FAD transfere esses elétrons até o grupo prostético molibdênio, que é o sítio, né, de redução do nitrato para nitrito. Como eu falei, essa enzima ela possui vários pontos de regulação, aqui são alguns, na verdade, né? Tanto para expressão como para atividade. Por exemplo, glutamina em excesso é um repressor da transcrição e da atividade. A deficiência de nitrogênio também. O nitrato é um efetor muito importante, né? Tanto para transcrição, aqui faltou, como também para atividade, direto ou indiretamente. As citocininas também, né? Os açúcares de um modo geral, né? Principalmente os açúcar fosfato, são moduladores positivos para transcrição. Quando modula a transcrição, eventualmente também repercute na atividade. A luz, né? A luz é um fator importante. O escuro é o inverso, né? O CO2, existem algumas evidências, quando as plantas são cultivadas em alto CO2, a atividade de retase nitrato é beneficiada. Bem, e daí? Daí é que o nitrogênio, e aí já não é mais assimilação em si, né? É o nitrogênio como componente de diversas biomoléculas, ele é extremamente importante, especificamente, para o aparato fotossintético. Então, é interessante observar, né, a composição dos dos cloroplastos, contém 75% de todo o nitrogênio da célula vegetal, né, da célula de uma folha vegetal. Né? É muito, né, 75%. O citosol entra com 25%, a parede celular com 10%, o peroxisomo com 2,5%, e as mitocôndrias com 5%, e algum nitrogênio nas paredes celulares. Dentro do cloroplasto, você percebe que, como muitos sabem, né, a rubisco é o principal dreno, né, de nitrogênio, né, o principal consumidor de nitrogênio, né, assim como os LH6, né, as antenas, a TPase e tudo. Então, o nitrogênio, de fato, ele é um componente importante para o metabolismo do cloroplasto, quer seja como agente estrutural, quer seja como agente funcional, que nós vamos ver. Bem, mas o nosso trabalho, ele versa essencialmente sobre uma questão muito comum nas plantas, que é o excesso de energia dentro do cloroplasto. Né? E muitas pessoas, às vezes, têm uma ideia um pouco reduzida, né? Um pouco enviesada, sobre a questão do excesso de energia. Muita gente liga excesso de energia a excesso de luz. Na verdade, essa é uma visão equivocada. O excesso de energia é algo muito deletério para o metabolismo do cloroplasto e para o metabolismo da célula, devido a um balanço inadequado, um balanço entre o input de energia, que vem pela luz, e o output dessa energia nos processos metabólicos, nas demandas metabólicas do catabolismo. E, eventualmente, isso vai chegar até o crescimento e o rendimento das culturas. Então, numa visão mais holística, né, para não haver excesso de energia no cloroplasto, é necessário não somente que a luz seja baixa, não seja alta. Você pode ter uma luz alta, mas se você tem esses processos, né, esses processos de drenos atuando de uma forma sincronizada e de uma forma intensiva, essa energia ela vai ser drenada e o balanço vai ser favorável. Né? Esse esquema aqui é um esquema mais detalhado, já colocando o nitrogênio, né, a assimilação do nitrogênio. A pergunta é, como a assimilação de nitrogênio contribui, né,
Para evitar o excesso de energia, a resposta é necessário um balanço, né, adequado entre input e output, como eu falei. Então, rapidamente, né, o tempo passa muito rápido, então aqui nós temos a geração de energia, né, a geração de energia nas membranas do tilacoide, a partir das reações fotoquímicas, gerando NADPH, ATP, ferredoxina, que vão, na condição natural, vão para o ciclo de Calvin, né, vão ser utilizados no ciclo de Calvin. Isso vai gerar triose fosfato, por exemplo, mas outras que, por sua vez, vai gerar sacarose, amido, tudo, né, através do metabolismo de açúcares, né. A questão que nós vamos ver é que, por exemplo, se essas trioses fosfatos se acumularem no nível acima de um limiar, que nós não sabemos muito bem qual é, isso vai gerar o que nós chamamos de limitação da TPU, que é a triose fosfato utilização. Você vai ter uma limitação dada pela a utilização da triose fosfato, e isso vai modular negativamente a fotossíntese. E o que tem a ver o nitrogênio? Como nós vimos, né, a assimilação do nitrogênio, ela acaba nos aminoácidos e vai até a síntese de proteína, aí a gente já chama metabolismo do nitrogênio, né, que é essencial, né, para o crescimento, porque não somente proteínas são essenciais, como essa via envolve uma série de compostos, clorofilas, por exemplo, envolve ácidos nucleicos, né, que são essenciais para o crescimento. E vocês percebem aqui uma série de inter-relações em que essa energia produzida na fotossíntese, ela pode ser drenada, né, ela pode ser drenada, quer seja na forma de carbono, né, quer seja na forma de energia, de ATP, NADH, NADPH, redoxina. E aqui eu gostaria de apresentar essa transparência, esse slide, melhor dizendo, eu sou das antigas, que é uma visão não usual de drenar energia, né? De drenar energia. Quando eu vi isso aqui, eu fiquei impressionado, né? Eu vi ano passado, uma aluna nossa, na disciplina, apresentou esse paper, né? E eu fiquei assim, não tem erro de conta, não tem erro de conta, esse grupo, né? O Murata, né? E o Nishiyamana, são caras muito bons nessa parte de fotoinibição, fotoquímica. Então, nesse trabalho, eles demonstraram que 1.059 moléculas de ATP, né, são utilizadas para expressão e síntese de cada molécula de D1, da proteína D1. Da molécula da proteína D1. E é uma proteína, né, a D1, que todos muito sabem, né, que é uma proteína que possui uma alta taxa de turnover, né, vocês sabem que em 30 minutos a D1 pode estar se renovando se, por exemplo, o fotossistema 1 estiver sob pressão fotoinibitória. Então, somente os processos que levam ao reparo do fotossistema 2 consomem 1.304 moléculas de ATP. Ou seja, essa é uma visão que eu achei interessante, que muitas pessoas não, quando fala de dreno, somente relaciona aqueles drenos clássicos, né, os drenos clássicos, o ciclo água-água, né, a fotorrespiração, a assimilação de nitrato, a assimilação de enxofre, mas o próprio metabolismo das proteínas, né, no cloroplasto e em outros compartimentos, representa um dreno extremamente forte, como vocês podem ver, né. Então, aqui, mostrando, né, algumas redes metabólicas, vias metabólicas, né, em que o nitrogênio, né, através principalmente da amônia, que é o elemento de ligação, digamos assim, na assimilação, se envolve, né, esse nitrogênio se envolve, ele linka diversos processos, né, como o ácido, a mitocôndria, né, através do ácido ciclo de Krebs, ciclo de Calvin, reações no peroxisomo da fotoexpiração, reações no citosol, né, reações de via de ciclo de aminoácidos.
Então, isso aqui funciona de uma maneira dinâmica, né? Que, em última instância, isso consome açúcares e isso consome energia, que é tudo que nós precisamos quando uma planta se encontra com excesso de energia, como foi mostrado no primeiro slide. Então, a assimilação de nitrogênio, nesse sentido, ela é capaz de linkar, né? Ela é capaz de linkar os metabolismos, né, de mitocôndria, de peroxisomo e de cloroplástico, como vocês podem ver, né, essas vias, né, esses pathways, são altamente integrados, né, e isso funciona de uma forma cíclica, né, de uma forma cíclica, mas que pode ter uma realimentação, que nós vamos ver mais tarde, por exemplo, por um aumento no suprimento de nitrato. Exatamente isso aqui, né? Então, a assimilação primária de amônio e nitrato, né? Ela consome altas quantidades de energia e açúcares a partir da fotossíntese. Eu gostaria que vocês se fixassem somente nesse lado esquerdo. Então, você percebe que a cadeia transportadora de elétrons, né? Ela vai suprir ferredoxina reduzida, né? Essa ferredoxina reduzida, ela pode, através de lançadeiras, indiretamente suprir NADH para o citosol, que, por sua vez, juntando com açúcares, né, que da glicólise, pode fornecer NADH, né, reduzido, que, por sua vez, fornece elétrons para redução do nitrato no citosol. Esse nitrato produz nitrito, como foi mostrado, esse nitrito penetra no cloroplasto e vai chegar até amônio, até aminoácido, consumindo uma quantidade bastante apreciável de energia em diferentes formas, né? Então, aqui, mais uma vez, mostrando que o metabolismo do nitrogênio, a assimilação do nitrogênio, é capaz de linkar esses três processos fundamentais, né, que exercem forte regulação na fotossíntese. E também dizer que alguns estudos, como esse de 2019, publicado na Nature, né, também por um grupo muito forte, trabalhando com algas, né, do Niyoshi, mostrando que açúcares, né, a partir da hexquinase, ligado com glicólise, com glicose 6-fosfato, podem reprimir a expressão de genes, genes fotossintéticos, né, genes esses que estão envolvidos com o funcionamento do ciclo de Calvo, e, eventualmente, como existem muitas interrogações, eventualmente esse gene pode ser genes também ligado à fotoquímica. Não sabemos, isso é uma caixa preta ainda. Então, açúcares podem inibir a expressão de genes que favorecem a assimilação de CO2, por exemplo, portanto, afetando a fotossíntese. Essas evidências em plantas superiores não são tão claras ainda, os mecanismos não são bem conhecidos, normalmente são obtidos por efeitos indiretos, como nesse trabalho desenvolvido pela Carlinha, do nosso grupo, né, usando sacarose exógena em cana-de-açúcar, e nós verificamos que a aplicação de sacarose exógena reduz bastante a atividade de rubisco, né, e o estado de ativação da rubisco, reduz a abundância da subunidade maior, né, e ligeiramente reduz a quantidade dessa subunidade maior na base de proteína, ou seja, mesmo na base de proteína, ela é reduzida, né. E aqui esse esquema propondo como isso poderia estar ocorrendo, né, em cana-de-açúcar, é uma planta C4, como todo mundo sabe, enfim, então os açúcares podem ter um papel repressor, apesar de nós não sabermos muito bem os mecanismos, né? Bem, em 2012, nós publicamos esse trabalho em que nós mostramos pela primeira vez que um alto suprimento de nitrato, né, é capaz de mitigar os efeitos adversos da salinidade, né, através do aumento da eficiência do fotossistema 2 e da assimilação do CO2. Isso aí foi bem bacana, né? Porque em 2012, existem muitos trabalhos mostrando que mais nitrogênio melhora a fotossíntese. Isso não é novidade.
desde a década de 60, década de 70, mas o que não se sabe são os mecanismos pelos quais, né, o nível mais elevado de nitrogênio pode favorecer e até proteger, como nesse caso, proteger a planta via fotossíntese, né, numa condição estressante, né? Então, nós usamos uma estratégia de usar dois níveis de nitrato, 1 e 10 milimolar, em presença de sal e ausência de sal, vocês percebem que houve uma grande elevação na absorção de nitrato, que é proporcional à atividade de eructase de nitrato, que isso já é muito bem conhecido. Bem, em 2018, Bush, ele publicou esse artigo muito interessante, né? Em paralelo ao estudo que nós estávamos fazendo, em que eles, através de modelagem matemática, né, usando modelagem matemática, que é o forte do grupo, eles demonstraram isso que está no título, né, que plantas supridas com nitrogênio, né, o novo, nitrogênio novo, suprindo a fotorrespiração, isso beneficiava a assimilação do CO2 através desse crosstalk entre nitrogênio e fotorrespiração. Eles testaram nitrato, testaram amônio, né? Mas numa condição não estressante, né? Numa condição, digamos assim, normal. E esse resultado, como eu disse, esse trabalho muito interessante, nessa modelagem eles incluíram o papel da assimilação do nitrato, a importância quantitativa, né? Porque isso tudo foi matematizado, né, na modelagem, o ciclo glicina-serina, enfim. Então, nós chegamos ao ponto de fazer essa pergunta, de fato, né? Daí, né? Então, como é que a assimilação de nitrogênio pode atenuar esses efeitos adversos de excesso de energia? Então, nós listamos aqui essa síntese, né? É que, através da exportação, né, para o citosol, né, de pH, a utilização de ferredoxina, ATP e tal, para redução de nitrito, amônio, assimilação e tal, né? A utilização de triose, fosfato e outros açúcares, né, no citosol e mitocôndria, né? Decréscimo da limitação da utilização de triose, né? E o decréscimo na concentração de açúcar no cloroplasto, o qual poderia evitar, né? Poderia evitar esse efeito repressor. Bem, então, a partir disso aí, a partir dessas observações todas, nós elaboramos uma hipótese, né? Nós elaboramos uma hipótese. Considerando o caso específico do excesso de energia gerado por alta luz, né, uma luz de 2.000, já adiantando, 2.000 microAinstein durante 8 horas, nós podemos assumir que, como a assimilação de nitrogênio e a fotorrespiração, as vias, né, fotorrespiração, podem ambas serem estimuladas por alta luz, uma vez que a redutase nitrato e a AGS são enzimas induzidas por luz também. E um alto suprimento de nitrato, esses dois processos, em sinergia, deveria favorecer a eficiência fotossintética naquela condição adversa de fotoinibição. E para isso nós fizemos um trabalho, né, que foi a tese parte da tese do Eliezer, publicado ano passado, em que exatamente isso, né, aumento na redução do nitrato assimilatório e fotorrespiração, né, favorece a assimilação de CO2 sob fotoinibição induzida por alta luz. Vendendo o nosso peixe, esse trabalho, acredito que é o primeiro da literatura, o trabalho do grupo do Bush, como eu falei, numa condição normal, né, e aqui é uma condição de fotoinibição, né. Todos sabiam, né, a maioria sabe, que a assimilação do nitrato, a assimilação do nitrogênio favorece fotossíntese e favorece fotorrespiração. Mas como essas duas coisas são linkadas? E nessa condição específica de fotoinibição, foi o primeiro trabalho que eu achei, né? Então, a primeira pergunta que nós fizemos é: a fotoinibição induzida por alta luz, né,
Acho que faltou um isso aí. É dependente do suprimento de nitrato? Não, faltou não, está na pergunta. Aí a resposta é não é. Ela não é dependente. Então, vocês percebem que nós usamos alguns indicadores seguros, né, de fotoinibição, né, o FVFM. A ND significa nitrate, a deprivação de nitrato. Nós fizemos um jogo em que as plantas vinham recebendo nitrato e nós fomos cortando esse nitrato progressivamente até que ele chegasse a zero por algumas horas, né, por várias horas, na verdade, né. E aqui é o oposto, o alto nitrogênio, o alto nitrato, são plantas que vieram sempre supridas com 10 milimolar de nitrato, né? E nós temos a condição de alta luz e uma condição referência que a gente usou uma luz baixa, 200 microais. Então vocês percebem que, como eu disse, o FVFM ele cai, mas ele é independente, essa queda é independente do status do nitrogênio na planta, né? Isso também é corroborado pelo F0, né? O F0 e o FM, né? Como era de se esperar. E também pelo nível de clorofilas, pelo nível de clorofilas. Ou seja, interessantemente, a fotoinibição foi induzida essencialmente pela alta luz. Tem um fundamento sobre isso, né? A alta luz, de fato, é 2.000 microais por 8 horas não é pouca coisa. Então, nós partimos de plantas sob fotoinibição. Em seguida, nós fizemos outra pergunta, né? O alto suprimento de nitrato, né, ele é capaz de estimular atividade de fotossistema sob a fotoinibição, induzida por alta luz? Em paralelo, o que ocorreu, né, o que ocorreu com a assimilação de nitrogênio? Então, nós percebemos claramente, né, que o transporte de elétron no fotossistema 2 foi aumentado na condição de alto nitrogênio, ambas aqui são sob alta luz. O lado aceptor do fotossistema 1, né, a limitação dele foi reduzida, provavelmente porque esse alto nitrogênio induziu dreno, né, induziu drenos do lado aceptor do fotossistema 1. E o lado doador não foi afetado, né, do fotossistema 1. Quando a gente vai olhar o que é que aconteceu com a atividade de redutase nitrato, é interessante isso, né? Porque eu particularmente já trabalhei muito com redutase nitrato, mas não existe trabalho na literatura com luz tão alta. Então, um alto suprimento de nitrogênio, de nitrato, em presença de alta luz, estimulou intensamente, mais do que dobrou, né? Mais do que dobrou a atividade da redutase nitrato, tanto na condição de alto nitrogênio, quanto na condição de baixo nitrogênio, né? O pretinho é um efeito da luz, ou seja, a luz estimula a atividade de redutase nitrato. Isso é importante. Isso também é novo, por incrível que pareça. O que se sabe é luz escuro, mas um nível dessa ordem, não. A atividade de glutamina sintetase, que é aquela enzima-chave, também foi aumentada pelo nitrogênio, pelo suprimento de nitrogênio, e também pelo suprimento de luz, né? Também indicado pelo nível de aminoácidos totais, né? Ou seja, a via de assimilação do nitrato e da amônia foi de fato estimulada, né? Foram de fato estimuladas tanto pelo nitrogênio, pelo nitrato, quanto pela alta luz. E aqui também nós temos alguns resultados muito interessantes, né? Por exemplo, se a gente pegar a taxa instantânea de fotossíntese, né, e não é bem instantânea porque é a partir de uma curva CI, vocês percebem que a alta luz, em presença de alta luz, né, o alto nitrogênio favorece imensamente, de 13 para 19, né, favorece imensamente a taxa de fixação do CO2, né, em alta luz. Isso acontece com o VC máximo, né, que é uma expressão simples da atividade de rubisco. O J máximo, né, que é um parâmetro mais biofísico, né, ligado ao transporte de elétrons, também aumentou intensamente, né. A taxa de carboxilação também aumenta bem significativamente. A taxa de oxigenação também aumenta de 30 para 50.
A taxa de fotorrespiração também dobra, praticamente dobra de valor, né, o PR. E, enfim, então, nós estamos demonstrando que um alto suprimento de nitrato em presença de alta luz favorece, sinergisticamente, provavelmente, os dois processos que são muito importantes no consumo de energia. Né? Nós partimos para caracterizar isso em termos de resposta de luz, né? Vocês percebem o pretinho é baixo nitrogênio, vocês percebem que o nitrogênio favorece intensamente tanto a taxa de CO2, né, a simulação de CO2, o transporte de elétrons, principalmente em intensidade de luz acima, talvez, de 750, né, por aí. Acima. Ou seja, em intensidade de luz relativamente alta, né, tanto para a carboxilação quanto para a oxigenação. Aí nós partimos para responder o seguinte, e se nós trabalharmos com dois níveis de fotorrespiração? Um nível praticamente ausente, que nós conseguimos inibindo, reduzindo o nível de O2, né, que é esse LAU oxigênio, né, esse LAU oxigênio, e tem confrontando contra o nível de oxigênio ambiente, né, oxigênio ambiente. Interessantemente, o nitrogênio, né, o baixo nitrogênio, independente se é na ausência ou na presença do oxigênio, ele mostra bem abaixo do alto nitrogênio. Ou seja, aparentemente, para uma condição de CI ambiente, que isso aqui foi feito com CI ambiente, o nível de fotorrespiração não afeta a assimilação de CO2. E realmente o Boost demonstrou, é que eu tirei porque tinha muito resultado, o Boost demonstrou resultados similares, né? A fotorrespiração, a ausência da fotorrespiração, ela favorece a assimilação de CO2 somente em condições de muito baixo CI, né? Muito baixo CI. A ETR é bastante favorecido, né? Bastante favorecido pela ausência, ao contrário da fotossíntese, né? Ao contrário da assimilação, o ETR é bastante favorecido, né? Assim que ele vem daqui, né? Assim como a taxa de carboxilação, ligeiramente, né? Essa taxa de carboxilação é um parâmetro, mas a taxa de organização é muito, a taxa de oxigenação é claro, né? Que é muito dependente do oxigênio, assim como a fotorrespiração estimada. Ou seja, isso mostra que os efeitos do nitrogênio, do alto suprimento do nitrogênio, são ligeiramente diferentes dos efeitos da intensidade da fotorrespiração. Então, nós partimos para entender as relações entre assimilação de nitrato e a fotossíntese, né, um time cost, quando nós fizemos um shift em relação ao suprimento de nitrogênio. Então, nós tínhamos plantas que estavam com 10 milimolar, quer dizer, com alto suprimento, e elas passaram para um deprivation. E, ao contrário, nós tínhamos plantas que vinham numa condição deprivada e passaram para uma condição plena, né? Então, vocês percebem que na condição plena, a taxa de assimilação de CO2 é mantida ao longo de 90 horas, mas, progressivamente, você tem uma queda na assimilação de CO2 nas plantas deprivadas. Essa queda, de alguma maneira, ela é relacionada com a atividade de redutase nitrato, como era de se esperar. Ela não se relaciona com clorofilas, porque essas plantas não estavam deficientes, diferente, e não estavam sujeitas a alta luz, né? E o conteúdo de nitrogênio oscila um pouco. O que aconteceu com a absorção de nitrato? Quando as plantas passaram para um alto nível de nitrato, você teve um pico, né? Um pico, e várias vezes maior, né? Enquanto que as deprivadas foram decrescendo. Isso aconteceu com o nível de nitrato metabólico, com amônia praticamente não muda, e o nível de aminoácidos tem esse pico e um decréscimo. Esse decréscimo, alguém pode perguntar, pô, professor,
as plantas não estão com, né, com excesso de nitrato, como é que diminui o conteúdo de nitrato? Isso aqui, provavelmente, é um mecanismo de feedback a nível de raiz, né? Quando você, provavelmente, através da glutamina, né? Que a glutamina, nós já temos trabalho mostrando que a glutamina é um modulador negativo da absorção de nitrato, né? E, como foi visto, da expressão também da atividade. Você percebe que a atividade cai inexplicavelmente, porque o nitrato está aumentando, né? Você tem nitrato para burro aí. Bem, em paralelo, nós fizemos um outro trabalho, que foi esse aí, né? Que também parte da tese do Eliezer, estudando a dinâmica da assimilação de nitrato, a dinâmica de fotossíntese e a dinâmica desses fatores carboidrato, energia, né, no algodão. Essas cinéticas foram feitas no oitavo dia após o shift, né? Na verdade, não foi um shift aqui. Aqui foram plantas que vinham bem supridas, com 10 milimolar, e essas plantas passaram a ficar na ausência de nitrato. E o outro grupo, esse grupo bolinha branca, está chamado mais N, continuou com alto nitrato, né? Então, você percebe que somente no oitavo dia nós tivemos indícios, né, claros, de que a atividade fotoquímica do fotossistema 2 e do fotossistema 1, né, tem um delay, né, foram afetadas nas plantas supridas com baixo suprimento de nitrato. Isso aconteceu também no pool de platiquinona e também na limitação do lado doador. A limitação foi maior, né? Enquanto que do lado aceptou, os valores são muito baixos e não dá para ver muita coisa. Em seguida, nós fizemos uma pergunta, que também não quer calar, é se o excesso de nitrato, ele é capaz de... aqui é uma afirmativa, né? O excesso de nitrato, ele é capaz de melhorar a fotossíntese? Ele não é capaz de melhorar a fotossíntese, mas a sua deprivação, sim, né? Então, vocês percebem que essa bolinha preta são plantas que foram supridas uma deprivation, né? Uma suspensão do nitrato. Então, a partir do quarto dia, você começa a vislumbrar claramente, né, um decréscimo da fotossíntese, tanto indicada pela carboxilação do CO2, como pela atividade fotoquímica do fotossistema 2, como pela atividade do fotossistema 1. Interessantemente, esse excesso de nitrogênio, são as bolinhas brancas, porque essas plantas estão supridas com muito nitrogênio. Elas ficaram 16 dias em 10 milimolar. Isso é muito nitrogênio, né? Ele não diria que chegou a nível tóxico, mas vocês percebem que a fotossíntese ficou inalterada e isso levou a uma baixa eficiência do uso de nitrogênio. E por quê? Por que baixa eficiência? Porque você aumentou o nitrogênio na folha e esse aumento não repercutiu na fotossíntese. Ao contrário das plantas supridas com deficiência de nitrogênio, de nitrato. Porque você tem menos nitrogênio, mas conseguiu fazer fotossíntese durante 4 dias, né? E teve uma pequena redução no sexto dia. Bem, então, resultado bem interessante. Bem, a pergunta seguinte é se... como é que o metabolismo de açúcares, né, pode ser variado nesses níveis contrastantes de suprimento de nitrato? Então, isso aqui é mais ou menos esperado, é largamente conhecido, que um alto nível de nitrogênio, que é a bolinha branca, ele tende a consumir açúcares solúveis ao longo do tempo, assim como amido, né, reduz o nível de amido, provavelmente degrada amido que vai compor aqui, e também reduz a glicose, né? Interessantemente, o nível de sacarose se manteve no steady state. Provavelmente aqui, porque essas plantas com deficiência de nitrogênio, elas apresentaram um crescimento radicular normal, né? Então, provavelmente, essa sacarose entrou no equilíbrio, parte indo para as raízes, suprir crescimento, né, e parte
se reduziu pela fotossíntese e isso deu um equilíbrio, né? Bem, então, em síntese, né? Em síntese, são esses nossos estados principais. Então, vocês podem ver que aquela condição de alta luz, 2.000 microeinstein por 8 horas, ao contrário do que a gente esperaria, até porque afetou induziu uma fotoinibição transiente, provavelmente, ela levou a um aumento em 43% no ETR2, um aumento em 25% no lado aceptor, que é do fotossistema 1, que é aquele lado ligado à fotoexpiração, ligado a ciclo água-água, ligado à simulação do nitrogênio, simulação do enxofre e tal. E isso levou a uma produção, né, de ferredoxina aumentada. Essa produção de ferredoxina ligada à produção de NADPH contribuiu para a assimilação do nitrato no citosol, que aumentou 6 vezes, né, o suprimento de nitrato, enquanto que a atividade da redutase nitrato aumentou 2 vezes na produção do nitrito. Esse nitrito, através da redutase de nitrito, produziu amônia numa intensidade de aumento de 4 vezes, né, que, por sua vez, aumentou a atividade da GS2 em 2 vezes, e tudo isso, então, favorecendo o consumo de elétrons através da ferredoxina e ATP, né? E isso também entrou num círculo virtuoso. Então, como o ciclo de Calvin não foi atrapalhado, pelo contrário, né? O fluxo de energia, né, via NADPH aumentou 33% para o ciclo de Calvin, isso levou um aumento de 40% na taxa de carboxilação, um aumento de 59% na taxa de assimilação do CO2, um aumento de 66% no fluxo de elétron para a oxigenação da rubisco, né? Aqui eu já falei, 52%, não, aqui eu não falei, e mais 52% para carboxilação. Ou seja, a planta, apesar de estar no estado, numa condição de estresse, ela entrou num círculo virtuoso capaz de, como se fala, levar esse excesso de energia para processos essenciais, e ao levar essa energia, esse excesso de energia do cloroplasto para esses processos ligado à fotoexpiração e ligado à assimilação do nitrogênio, isso aliviou, né? Isso aliviou o próprio excesso de energia, né? E que, portanto, contribuindo, né? Essas trioses fosfato foram drenadas, né, para o citosol, como foi mostrado, era para ter ligado aqui. Esses aminoácidos, essa reciclagem de aminoácidos, inclusive serina, glicina, nos cloroplastos e nos peroxissomos e na mitocôndria, favorecer a exportação de outros aminoácidos, né, que tiveram aumento de 3 vezes, juntamente com açúcares, que são consumidos exatamente para essa reciclagem. Então, a síntese dessa pesquisa é essa, né? Excesso de luz. Se tiver em presença de um aumento de fotorrespiração, de um aumento no suprimento de nitrato, e isso repercuta no aumento da assimilação de nitrato, levando a consumo de açúcares formando aminoácidos, isso vai favorecer a assimilação de CO2, né? Simples assim. Bem, eu acredito que eu tenho mais alguns minutos, vou só completar aqui. Esse é um outro trabalho, porque surgiu a pergunta: e se o suprimento, em vez de nitrato, o suprimento for de amônio, né? Isso vai levar à mesma resposta, né? Então, nós percebemos que não, né? O passo de redução do nitrato, de alguma maneira, é essencial. Tá certo que nós usamos aqui uma dose muito alta de amônio, mas numa planta resistente a amônio, que é o arroz, né? Então, nós verificamos que o amônio, ao contrário,
desfavorece a assimilação de CO2, né, com efeito, porque tem efeitos estomáticos, né, desfavorece a carboxilação e favorece, aqui está em problema de escala, né, favorece intensamente o JO, que é um indicativo que favorece a fotorrespiração. Então, as observações, né, mais importantes estão aqui, acho que eu não vou ler por causa do tempo, tenho medo de passar, né? Daria para ler? Acho que sim. Então, a assimilação do nitrogênio, tanto primário como velho, é um consumidor forte de energia, através de ATP, na IPH, na NH, peroxina reduzida, cabeça, esqueleto de carbono e açúcares, incluindo trisosfossato. A assimilação do nitrogênio relacionado à intensidade de fotorrespiração via suprimento de nitrito e amônia, né? No caso da amônia, pode ser amônia primária, que veio do nitrito, mas pode ser amônia velha, que vem de reciclagem, né? De reciclagem da mitocôndria, do citosol, de outros processos que liberam amônia, né? Que são vários, o que contribui para o aumento da reciclagem de carbono e nitrogênio peroxidal. Essa reciclagem aumentada representa um dreno forte de energia, primariamente produzido no cloroplasto. Em condições de excesso de energia, essa característica é capaz de aliviar, evitar, né, o impairment nas atividades dos sistemas fotoquímicos e do ciclo de Kelvin. Mais diretamente, provavelmente, o consumo de triosfosfato pode favorecer a expressão de genes fotossintéticos, como foi mostrado, isso aqui é apenas um reforço, né, favorecendo a atividade fotossintética. O alto suprimento de nitrato associado com alta luz, como foi mostrado, é capaz de estimular a assimilação de nitrogênio e a fotorrespiração, favorecendo a assimilação de CO2, né, que faltou a assimilação, e a atividade fotoquímica, sobre um estresse induzido por alta luz. E aqui um parênteses bem interessante. No tempo que eu estudava bioquímica, no meu mestrado, principalmente, existia uma espécie de um paradigma, um dogma, de que a assimilação do nitrato e a assimilação do nitrogênio, da amônia, eram processos competidores, nas plantas C3, principalmente, eram processos competidores com o ciclo de Calvo, por energia. E, interessante, né, até a final da década de 70, de 78, 79, 80, isso era uma espécie de dogma. Ou seja, se a redução do nitrato, do nitrito, amônia, assimilação de amônia ocorrer nas células da bainha, nas células, isso poderia drenar energia e competir com a fotossíntese. Isso é interessante. Hoje, nós estamos olhando com outro olhar. Mas, de fato, essa condição ela pode ser verdadeira numa condição de baixa disponibilidade de luz, por exemplo, uma planta sombreada, uma planta de bosque, uma folha sombreada, né, e que possua alta taxa de assimilação de nitrogênio, isso de fato, uma leguminosa, né, isso pode acontecer. Então, entrando no final, as nossas conclusões são o alto suprimento de nitrato, seguido por alta redução assimilatória, alta taxa de nitrato, né, são capazes de estimular simultaneamente a fotorrespiração e a fotossíntese sob condições de fotoinibição induzida por alta luz. Provavelmente, esses efeitos favoráveis, né, sobre a fotossíntese são regulados por mecanismos indiretos, pela estimulação, né, pelo aumento, estimulando o aumento da força de dreno, que é o output, né, a partir de cloroplasto, pelo consumo de energia, né, que nós já falamos, ATP e tal, e açúcar. As plantas C3, né, elas devem acionar um efeito sinergístico, né, entre a suprimento e assimilação de nitrato e fotorrespiração. Mas, provavelmente, isso precisa ser testado mais, mas, provavelmente, o primeiro processo é mais importante para melhorar a fotossíntese sob essas condições adversas. Porque os grupos que trabalham, principalmente do Blom, né, que trabalham com alto CO2, eles verificam que o alto CO2, né, ele vai reduzir a fotorrespiração
e vai beneficiar a assimilação do nitrato. Então, existia essa coisa que a fotorrespiração é que modula a assimilação do nitrato. Nós estamos propondo uma visão diferente. Nós estamos propondo, não, é que quem vem primeiro é o fluxo de nitrogênio que vai até a fotorrespiração. E daí, então, é um viés diferente. Portanto, alto suprimento de nitrato poderia ser favorável para evitar efeitos negativos sobre a fotossíntese, né? Causado por excesso de energia e fotoinibição induzido por estresse de alta luz. Essa conclusão, ela, em fisiologia, ela tem uma importância muito grande, eu acho, porque desde que você tenha culturas que respondem a nitrogênio, né? A nitrato de preferência, e uma condição ambiental favorável, como irrigação, né, por exemplo, baixo índice de pragas, doenças, e isso poderia ser uma estratégia como na nossa região do semiárido, né, que tem um excesso de energia. Eu falo que o principal problema no semiárido é excesso de energia, né, enquanto que em alguns países, algumas regiões, o problema muitas vezes é o baixo input, né. Então, seria uma coisa interessante para ser testada em condições de campo, né, através da manipulação de fertilizantes. Infelizmente, isso aqui é uma coisa bem pessoal, né, porque o nitrogênio foi o início da minha carreira foi com nitrogênio, agora eu estou voltando às origens, né. Infelizmente, estudos envolvendo metabolismo de nitrogênio, e não, aqui não é somente assimilação, aqui é o metabolismo, e fotossíntese, conectado com outros processos, tais como fotorrespiração e respiração, são atualmente escassos, muito escassos, né? Já houve a época da moda do nitrogênio, houve uma época, quando eu fazia mestrado, que a gente encontrava mais trabalhos com nitrogênio do que com fotossíntese, muito mais. Para finalizar, estudos posteriores envolvendo abordagens integrativas, né? Utilizando ômicas, fluxo metabólico e bioquímica, são necessárias na medida que amplas alterações ambientais preditas, né, previstas pelas mudanças climáticas globais estão chegando, estão vindo, né? Então, assim, isso aqui é tá bem na temática do simpósio, né? Tá bem na temática do simpósio. E nós não podemos esquecer que o excesso de energia ou o consumo, os drenos desse excesso de energia não são ligados àqueles processos clássicos, somente àqueles processos clássicos, ciclo água-água, como eu falei, né? Fotorrespiração. Existe uma integração metabólica muito grande que isso precisa ser estudado e desvendado, né? Numa visão mais holística. Né? Como vocês viram, a simples síntese da proteína D1 consome uma quantidade estúpida de energia. E olha que a D1 ela tem um turnover de 30 minutos. Né? E como a D1 tem outras proteínas. Né? Agradeço a todos pela paciência e especial ao nosso grupo, né, ao nosso time, que não conseguimos nunca botar todo mundo, né, na foto. Acho que faltam uns 10 aí, talvez 6. E fico à disposição, no fim, acho que até segui a regra, né? Fico à disposição para a fase mais interessante, né? Que é a fase de discussão. Ok? Sim, professor. Ok, obrigado, professor Benício, pela sua excelente palestra. Sempre com muitos resultados e no sentido de colocar em pontos de interrogação, né, para a gente procurar descobrir, estudar cada vez mais, né. Então, sobre o tema, a gente sempre, olhando os trabalhos mais antigos, a gente via muito disso, como o senhor falou, o metabolismo do nitrogênio integrado com o metabolismo do carbono, e de umas décadas para cá, isso foi caindo um pouco, né. Então, puxando essa informação que o senhor falou, é mais uma pergunta para ouvir a sua opinião, se ainda há muito a se descobrir
vou estudar sobre a integração desses dois metabolismos, carbono e nitrogênio, e a regulação destes em num ambiente tão diferenciado que nós estamos vivendo e no futuro. Márcio, excelente, excelente pergunta. Hoje eu sou um forte adepto da teoria sistêmica, né? Como você sabe. Eu acredito, né, que estudos reducionistas, né, relações puramente lineares, nitrogênio, carbono, fotossíntese, fotoexpiração, fotossíntese, simulação de nitrogênio, esse tipo de estudo, ele está fadado a perecer, né? Nós vamos entrar, certamente, espero, né, rezo, nós vamos entrar numa era em que vai prevalecer, como eu falei, estudos sistêmicos, holísticos, onde nós vamos ver não somente a conexão, porque você percebe que o nitrogênio, ele é um elo importante, né? Se a gente fosse fazer redes, você ia ver que o nitrogênio estaria conectando fortemente, né? Seria um hub para conectar respiração, conectar fotoexpiração, conectar fotossíntese, contactar metabolismo no citosol. Então, e como eu disse, além da assimilação do nitrogênio, nós temos outros processos conectados com essa assimilação, associado mais ao próprio nitrogênio. Por exemplo, nós temos a síntese proteica, né? Nós temos a reciclagem dos aminoácidos. Então, nós não sabemos qual a repercussão que a reciclagem de aminoácidos tem, né, no sentido não somente de consumo de energia, mas inclusive em termos de sinalização, né, sinalização para o próprio metabolismo. Então, respondendo assim um pouco mais objetivamente, eu acho que se esses estudos, quando esses estudos forem incrementados, né, nós vamos descobrir muita coisa nova, porque nós vamos ter uma visão mais holística do que está acontecendo, uma visão mais real. Nós vamos sair daquela história de XY, né? Aumentou o N, aumentou o resultado de trato, aumentou. E isso aí não. Isso aí é uma coisa simplista demais, simplista demais. A gente faz porque, no momento, nós não tínhamos ainda ferramentas, e a principal ferramenta, né, que é o espaço entre as orelhas, né? Nós não tínhamos ferramentas para trabalhar com sistemas, né? Com modelagem, etc. Ok, perfeito, professor. O professor, o senhor saiu do modo de apresentação? Está nos vendo? Não, eu saio? Pode sair, e aí o senhor volta para a tela. Está nos vendo agora? Saí. Agora eu vou clicar aqui no. Ok. Acho que foi interrompido, né? Isso. Então, perfeito. Aí só está nos vendo agora, né? Eu estou lhe vendo. Só você, né? Tá bom. Eu vou pedir para o Milton, então, colocar perguntas aí, que a gente tenha para responder. Alguém está perguntando, ah, no private, né? Está perguntando. Não, ele vai colocar na tela. Ó, tá na tela. Pergunta de Eliamar Compostrini, professor Eliamar Compostrini, obrigado por estar no, nos acompanhando, né? Ele fala: parabéns pelo talk, muito bacana. E aí ele pergunta: um mutante com reduzida concentração de clorofilas totais nas folhas pode ser mais sensível à fotoinibição? Como é que é o nome? É o Eliemar. Ele isso. Lemar, Lemar, parabéns pela pergunta. Obrigado por me aturar também. É uma excelente pergunta, Lemar, por conta de que, você sabe, as clorofilas, né, elas estão diretamente relacionadas com o aparato fotossintético, tanto a nível de captação de luz, né, a nível de captação de luz, como também a nível do centro de reação. Então, certamente isso que você falou é correto. Se você baixa, se bota um mutante que leva a um nível crítico de clorofila, provavelmente isso vai repercutir, essas plantas vão ser mais sensíveis à fotoinibição. Agora, tem um detalhe, Lemar. Tem um detalhe. Tem um trabalho recente em que os caras manipularam para síntese de clorofila através de mutação aleatória, em que a redução no nível de clorofila, uma redução, digamos,
leve, não afetou nem a fotossíntese, nem a captação de luz, nem nada, e isso fez com que as plantas se tornassem mais eficientes no uso de N, porque as clorofilas são fortes consumidoras de nitrogênio. Então, também é uma maneira de você ter mais eficiência no uso de recursos, de carbono, de nitrogênio. Se você conseguir regular esses níveis de clorofilas, porque as plantas normalmente elas têm o que a gente chama alimentação de luxo, né? Elas têm gordura, não lipídios, com gordura no sentido tem muito nitrogênio, tem muita rubisco, por exemplo. Você viu que rubisco carrega um monte de nitrogênio. E a rubisco, evolutivamente, né, não saber muito qual foi o raciocínio da natureza, né? Mas a rubisco, ela tem uma quantidade estúpida de nitrogênio. Acredita-se que esse nitrogênio da rubisco seja também como reserva, né? Uma reserva nitrogenada nas folhas, para período de estativation, né? Estativation. Então, assim, o ideal é você manipular com esses níveis integrados. Manipula com clorofila, manipula rubisco. Inclusive, a manipulação de rubisco é a principal linha de eficiência de uso de nitrogênio, né? E nós mostramos também, eu não tive tempo de mostrar todos os resultados, mas nós mostramos no trabalho de excesso de nitrogênio que as clorofilas, elas caem quase 3 vezes a partir do nível de alimentação de luxo. Então, elas foram utilizadas durante a remobilização. E interessantemente, as plantas não sentiram falta. Somente no oitavo dia, naquele gráfico que a gente fez, você tem uma discreta redução na atividade fotoquímica e na atividade de carboxilação. Somente no sexto, oitavo dia, né? Então, e a rubisco despencou. A rubisco caiu, como eu disse, muito, porque a planta estava com alimentação de luxo. Estava com excesso. E Perfeito. também. E difícil de entender. Temos outra pergunta aí do Juraci Barroso Neto. Obrigado pela pergunta. Professor Albeniz, parabéns pela apresentação. Quando há o inverso, um menor balanço de energia, por exemplo, plantas adaptadas a pleno sol sob déficit de radiação, a assimilação de nitrogênio pode ser comprometida? Deixa eu ler. Então, excelente também. Pelo que eu estou entendendo, a planta foi adaptada a pleno sol, né? E depois ela foi levada para um déficit de radiação, condição de sombreamento. Sim. E assimilação. É muito interessante essa pergunta. É uma pesquisa que acho que eu vou fazer. Não vou, inclusive no Tais, Zinger, existe uma figura mostrando essa situação. Se eu não me engano, é uma lofta, que é, obviamente, ela é adaptada a alta luminosidade, né? A 1.000 micromol, e ela é levada para um ambiente de sombra, né? Impressionantemente, ela responde à luz, ela responde à fotossíntese de luz, através da curva de luz, ela responde como uma planta de sombra, ou seja, a memória que ela adquiriu durante a fase de alta luminosidade, ela é uma memória transiente, uma memória transiente, ou seja, ela rapidamente passou a se comportar como uma planta de sombra, né? Agora, o que que isso poderia estar acontecendo com o nitrogênio, né? Veja bem, a via de suprimento de nitrogênio e a via de transporte e de assimilação, são vias, até certo ponto, eu não vou dizer independentes da fotossíntese, porque vai requerer açúcares e vai requerer energia. Mas nessa condição específica, se essa planta tiver uma alta demanda por nitrogênio, né, tipo uma planta de folha larga ou tipo uma leguminosa, poderá acontecer o inverso. Poderá acontecer do nitrogênio, quer dizer, a assimilação do nitrogênio numa condição de alto suprimento, poder aquela coisa que eu coloquei, que se pensava na década de 70. A assimilação do nitrogênio, nesse caso, poderia prejudicar a fotossíntese, por competição. Por competição por ferredoxina, competição por NADPH, competição por triose, fosfato, né? Aí nós teremos que ver a característica dessa espécie, a capacidade regulatória que ela tem, né?
de, digamos assim, de sofrer um mal menor. Porque as peças, você sabe, elas apresentam uma alta plasticidade e são reguladas em 1.000 pontos. 1.000 pontos. Então, não, como eu falei no início, não são relações lineares. Eu não posso garantir que vai acontecer o nitrato drenar a energia do ciclo de cálcio. Não posso garantir. Essa planta ela pode ter muito bem acionado mecanismos compensatórios, regulatórios, que levam ao steady state, levam à homeostase, e ela pode, inclusive, regular negativamente a assimilação do nitrogênio, como aconteceu, né, como aconteceu com o algodão. O algodão mostrou que tem essa capacidade. Quando a planta tem muito nitrato, ela liga um feedback, que é uma sinalização, pelo próprio nitrato, a nível de transcrição, que, primeiro, inibe os transportadores de membrana, a expressão dos transportadores de membrana, depois transportadores de xilema, né, de xilema folha, de carregamento, né, e leva a uma homeostase, e, no caso, foi negativa para a ascensão do nitrogênio, do nitrato na folha. Né? Então, as plantas, elas não têm só um caminho, né? Isso é um equívoco nós pensarmos. A gente foi formado numa escola do sim não, né? Do sim não. Ou vai, ou tem ou não tem, né? Ou faz ou não faz. Aumenta ou diminui, né? Prejudica ou facilita. Uma planta é cheia de meio termo. Aliás, tudo é meio termo nas plantas, né? É aquela coisa. Depende. Exatamente. Depende. Vamos ver mais uma pergunta, então. Da Laís Albuquerque Giraldi, da USP. Ela diz: parabéns pela apresentação, professor. Minha pergunta é na aplicação deste conhecimento. É uma pergunta de duas partes, né? Com os grandes problemas já conhecidos dos fertilizantes nitrogenados ao ambiente, esses resultados não podem agravar o uso descontrolado desses fertilizantes? Ou há alguma ideia de engenharia genética dessas vias para maior produção de biomassa? Excelente pergunta. As perguntas estão melhor do que o apresentador. Então, Laís, naquele segundo trabalho, foi uma pena. Se eu soubesse que ia por esse lado, eu teria projetado mais coisas. Mas, enfim, naquele segundo trabalho que a gente fez o time cross, um suprimento de nitrato bastante alto, e uma depressão progressiva desse nitrato, né? A gente estava interessado exatamente nessa questão que se levantou, né? Vale a pena, até que ponto vale a pena um excessivo suprimento de nitrato, né? E qual é esse equilíbrio? Então, até porque você tem muita razão, o nitrato, ele é muito complicado, ele é muito problemático para o ambiente, né? Ele pode tornar o excesso de nitrato no solo, que depois acaba chegando no lençol freático, ele pode afetar a população humana, em Israel acontece muito isso, ele pode afetar animais, né? Ele pode afetar animais, e ele é um elemento tóxico para esses organismos, né? Inclusive nós. Inclusive para nós. Então, concordo com você. Na verdade, isso é um modelo de estudo, né? Que a gente quis saber exatamente isso. Até que ponto o excesso de nitrato vai empurrar a fotossíntese, né? Mas o que aconteceu foi que não empurrou, né? Ou seja, a planta não é boba, né? A planta não é boba. Ela percebeu que esse fluxo de nitrato, aliás, a sua plasticidade fenotípica, ela chegou no limite. Então, se o solo está com baixo nitrogênio, né? E você faz uma adubação, a planta vai responder, né? Ela vai responder se tiver água, se tiver luz, etc. Então, ela vai responder. Mas se você aplica uma tacada de fertilizante nitrogenado, o que vai acontecer? Essa planta, ela tem a sua plasticidade, ela tem sua homeostase. Ela tem um limite, na verdade. Ela tem um limite de uso do nitrogênio, como nós mostramos. Então, não adianta, acima daquele nível crítico, ela vai estocar o que ela pode nos vacúolos, o nitrato, mas vai chegar um nível que esse nitrato poderá causar toxicidade para ela em si, que ele não é elemento, mas ele pode produzir nitrito, né? Nitrito é tóxico, pode formar com globulinas, né?
que vai pode dar toxicidade em condição extrema. Então, o que ela faz? Ela freia a absorção do nitrato. É o freio mais garantido. Mas o nitrato vai ficar no solo. Vai permanecer no solo e o mal está feito. Né? Então, esse estudo nosso é um estudo teórico, né? A gente queria exatamente controlar, encontrar esse ponto de saturação, né? E encontrar o ponto de deficiência incipiente. A planta estava entrando em deficiência. Esse que é o bacana. Ela não estava deficiente, propriamente. Né? Então, essa pergunta é muito boa. Tem um sentido prático. Eu até coloquei na conclusão que... mas eu esqueci de fazer essa ressalva. Né? Cuidado, porque isso não é uma relação linear. Aquela história que eu falei. Né? As plantas são organismos complexos, não lineares, sistêmicos, né? Então, não adianta dizer que vou aumentar nitrogênio e vou aumentar a produtividade infinitamente, não. Isso não existe. Então, tem que ser tudo muito, muito dosado, né? Muito boa pergunta. Perfeito, professor. Eu quero só avisar a nossa audiência, porque por conta do tempo que está adiantado, a gente vai colocar mais duas perguntas na tela, tá? E aí a gente encerra a sessão de perguntas. Essa pergunta e mais outra, ok? Da Zuma Cardenal, ela diz, boa tarde, professor, excelente palestra, uma linha de pesquisa muito interessante. Gostaria de saber se esse efeito seria ainda mais marcado para plantas sob alto CO2, né? Se esse efeito seria mais marcante para plantas sob alta concentração de CO2. Também uma pergunta da Zuma, excelente, né? Não sei se pronunciei corretamente. O que existe é que, na condição de alto CO2, né, no primeiro momento, a fotossíntese ela é favorecida, como é de se esperar, pela própria concentração interna, né, do CO2, e isso favorece, na verdade, favorece a própria assimilação do nitrato, né? A assimilação do nitrato ou a assimilação de amônia em paralelo, né, com um decréscimo na fotorrespiração, né? E daí que surgiu essa ideia de que fotorrespiração não estava tão linkada com a assimilação de nitrogênio, né? Existem bastante estudos envolvendo nitrogênio e alto CO2. Você poderia procurar... O primeiro nome eu não sei, mas o segundo nome é Bloom, com dois O's, B-L-O-O-N, né? É um cara que trabalha bastante, publica na Nature, na Science, e normalmente os resultados são nessa linha, né? Ou seja, o alto CO2, ele beneficia a assimilação de nitrogênio, e a assimilação de nitrogênio também beneficia da mesma forma, né? Só que estão em outros patamares. Agora, essa aclimatação fotossintética que ocorre na presença de alto CO2, normalmente ela é transiente, né? Em algumas espécies ela é transiente, porque também você tem fechamento estomático, né? Você tem fechamento estomático pelo CO2, e isso pode levar, com o passar do tempo, a um novo equilíbrio, em que esse aumento da fotossíntese não é tão marcante quanto o aumento inicial da fotossíntese. Né? Mas é um tema bem interessante. Inclusive, o manager, o Márcio, trabalhou com essa parte de alto CO2, de nitrogênio. Eu ia colocar Exato. Até o resultado aqui, mas meu receio era passar do tempo. Então, eu tinha muito resultado. Né? Aí, não tenho esse resultado para mostrar. Tá bem, professor. Temos aí a última pergunta, acho que são duas partes, né? Do Paulo Causadilha, da University of Manchester. Obrigado, professor Silveira, excelente trabalho e excelente apresentação. Considerando que o nitrogênio é geralmente um recurso limitante na maioria dos ecossistemas, você já pensou sobre possíveis estratégias para aumentar a capacidade fotossintética em culturas sob condições de campo? Em relação ao suprimento de nitrogênio, né? Thank you, Pablo. Thank you very much. Marcos, Márcio, eu vou falar, você passa, porque o inglês não é essas coisas, mas eu vou ler, tá?
Pablo, okay, I understand. Pablo, eu vou falar em português, o Márcio vai transferir. É uma excelente pergunta, né? É uma coisa que interessa, tudo que você falou. O Pablo é argentino, professor, então se o senhor fala português, ele consegue entender. Tá. Então, Pablo, uma estratégia que eu acho adequada para melhorar, né, a capacidade fotossintética em condições de campo, como eu falei, é envolver uma abordagem também sistêmica, porque não basta somente suprir nitrogênio, obviamente. Então, esse nitrogênio, ele tem que estar direcionado para uma cultivar altamente responsível, uma cultivar que absorva bastante nitrogênio, uma cultivar que possua uma alta eficiência de conversão desse nitrogênio inorgânico em proteína, né? E outro associado com outros fatores ambientais, por exemplo, disponibilidade de água. O nitrogênio é fortemente dependente de água, né? Tanto a absorção como o transporte, como a assimilação do nitrato, é uma relação muito estreita. Então, se não tiver uma ampla disponibilidade de água, nem é necessário aplicar nitrogênio, porque vai ser como se não tivesse sido aplicado. E outros fatores, de fácil manejo, como exposição de área foliar, né, índice de área foliar, para trabalhar com variedades que intercepte bastante luz, ou seja, que tenha um bom input de energia, e isso vai levar a um equilíbrio favorável para que a planta produza alta fotossíntese e que o excedente, a gente pode até dizer isso, o excedente de energia dessa fotossíntese seja utilizada adequadamente para assimilação do nitrogênio. Se for uma planta T3, a própria respiração provavelmente vai ser estimulada, principalmente se tiver uma condição de alta luz, e o conjunto da obra vai favorecer a fotossíntese e vai favorecer a produtividade, eu acredito, né? Então, eu recomendo até, Pablo, um estudo envolvendo modelagem. É possível modelar, né? Esses estudos, você modelar a fotossíntese em função de fluxo de nitrato, em função de luminosidade, em função de fotoexpiração, se for uma planta C3, né? À disposição para a nova pergunta. I'm sorry, by answer in português. Paulo é argentino, então ele até respondeu já que está compreendendo o que o senhor falou. Então, thank you, Pablo. Finaliza por aqui. A gente finaliza os comentários também, pela hora, né? Em nome da comissão organizadora, professor Benício, eu gostaria de agradecer imensamente a sua fala, a sua apresentação, né? Queria dizer a todos que toda a comissão organizadora foi formada pelo professor Benício, né? A nível de mestrado, doutorado, até de iniciação científica, que passou pelo laboratório do professor Benício, né? Então, toda a comissão foi formada diretamente pelo professor Benício. Aí o Paulo está agradecendo mais uma vez. Então, professor, eu vou deixar só o senhor encerrar a sua fala e depois eu vou dar só alguns avisos sobre o simpósio, tá? Tá, eu, primeiro, minhas palavras são só de agradecimento pela comissão organizadora, apesar do meu nome estar na comissão organizadora, por conta dos filhos científicos, né? Mas, assim, queria parabenizar a todos pelo brilhante simpósio e dizer que eu fico muito lisonjeado, muito envaidecido, no bom sentido, né, por conta de ter essa participação. A minha participação mais direta, acredito que seja na formação dessa turma toda, né. Agradecer a todos que tiveram a paciência de assistir, a todos que fizeram excelentes perguntas, né, que
contribuir mais ainda, né? E dizer que a tua exposição, no início da apresentação, tem meu e-mail, né? Tem meu e-mail e qualquer coisa, estou à disposição de todos para tirar dúvidas, interações futuras. E essa área, mais uma só, para finalizar de fato, como eu falei, essa área, infelizmente, ela foi muito, um pouco ou muito negligenciada nos últimos 30 anos, né? E por conta do modismo, né, que predomina na ciência, né? Mas é uma área muito importante, né? Como acho que deu para ver. E espero que ela seja estimulada novamente para todos nós. Obrigado, Márcio. Com Obrigado, Mil. certeza. Na retaguarda. Obrigado, Nívia. Obrigado, Carlinha. Obrigado, Fabrício. Por tudo que vocês fazem e fizeram, né? Em prol da ciência e do Lab Plant. Ok, professor. A gente é que agradece ter tido a oportunidade, né? Eu quero dizer a todos que esse foi apenas o final do nosso primeiro dia, né? Já tivemos muitas palestras muito interessantes. A gente vai retornar amanhã, às 9 da manhã, com a palestra de Astrid Winkler, que acontecerá de forma ao vivo, né? Mas também teremos um vídeo da Joana Porankiewicz Asplund, da Agricera, onde será tratado o tema da Agricera Tips and Tricks about Antibody Production and Western Blot, How to Obtain Good Results. Esse vídeo é gravado e estará disponível amanhã na plataforma em que vocês têm acesso às atividades. Ok? Então, mais uma vez, obrigado a todos e nos vemos amanhã. See you tomorrow.